comigo, cara. Tá tudo uma bosta, errado. Olha, eu vou falar pra você, velho. Ser brasileiro, ultimamente, tá se tornando uma coisa tão difícil, mas tão difícil. Aí você me pergunta, nossa, Palito, mas o que aconteceu dessa vez? Imagina um dia quente, com calor, aquele calor insuportável, que o sol tá te rachando. Você sai da tua casa morrendo de sede. Eu sou um cara que pra sair de casa, eu tenho que estar com a minha chave, a minha carteira e uma garrafa d'água. O celular pra mim nem é tão necessário, porque eu não gosto de andar com o celular. Mas se eu sair sem a minha garrafa d'água, cara, dá merda. Ontem tava um calor de 52 graus às 6 horas da tarde. Você tem uma noção do tanto que fez calor aí. E eu saí da minha casa pra ir trabalhar. Eu trabalho no aeroporto aqui de Campinas. Lá vou eu, né? Pego dois ônibus pra chegar lá no meu serviço. Ontem eu andei um pouquinho pra pegar dois busão. Chegando lá, velho, falei, putz, eu não vou entrar pra trabalhar sem minha garrafinha d'água, né? Porque senão eu vou morrer de sede. E lá vou eu lá dentro do aeroporto comprar uma água. Quando eu cheguei lá na loja, tinha água na geladeira. Vou eu lá e pego a água. Peguei a água e tal, cheguei lá no caixa, fui pagar. Quando eu fui pagar, meu irmão, minha surpresa. Pus a garrafa d'água em cima da mesa, a mina já veio e falou: são R$4, senhor. Eu falei, epa! R$4? Você tá achando o cara do quê, minha filha? Não, peraí, você não entendeu direito. Eu não quero um poço artesiano aqui no quintal da minha casa. Não! Quero uma garrafinha d'água. São R$4. Não! Você não entendeu direito. Você não entendeu direito. Eu não quero acabar com a sede do planeta com um galão d'água. Eu quero só uma garrafinha d'água. São R$4, senhor. Puta que pariu, velho. R$4? Se eu pago 8 num galão de 20 litros, já acho caro. Eu vou pagar R$4 numa garrafinha de 250 ml de água. São R$4, senhor. Não, para tudo, velho. Esse momento, cara, eu já procurei a polícia. Olhei pro lado, não tinha polícia. Olhei pro outro, não tinha ninguém que eu podia gritar socorro, um assalto. O que que eu fiz? Saí correndo. Não, é sério, cara. Eu saí correndo porque eu não achei justo eu pagar R$4 numa garrafa d'água, velho. Isso, mano. Não, R$4 numa garrafa d'água, velho. R$4, mano. Dá pra você comprar 35 mil esfirras do Habib. Você tem noção do que é isso? E aí você vai ter que pagar mais R$4 só numa garrafinha d'água pra empurrar tudo aquilo pra baixo. Não, você tá entendendo por que que eu tô nervoso? Hoje até que eu não tô tão nervoso. Hoje eu vim aqui pra falar de outro assunto tanto sério. E tirando a brincadeira de lado, isso daí foi só pra gente dar uma risada no começo, eu vim aqui pra conversar sobre um assunto sério. Preconceito no estádio. Cara, a partir de agora, eu vou falar aqui a minha opinião. É o que eu acho, é o que eu vi, é o que eu provavelmente devo ter entendido. Mas, vamos lá. O Grêmio já foi suspenso, expulso da Copa do Brasil, já estão recorrendo. Mas enfim, já houve a penalidade em cima do time do Grêmio. Em função a quê? Ao ocorrido lá no estádio, onde uma torcedora xingava o goleiro Aranha de macaco. Cara, vamos lá. Pra começar, essa pessoa não era só uma. Tinha várias pessoas xingando dentro do estádio. Isso não dá o direito dela falar que tinha todo mundo gritando e ela gritou também. Até porque se todo mundo sair dando a bunda e falar que é bom, você vai sair dando a bunda também? Eu não, velho. Eu não vou dar, não. Eu dou a bunda sem ninguém sair falando nada. Tô brincando, eu não dou a bunda ainda. E nem vou dar mais. Tá vendo? Eu não consigo falar sério, mas vamos voltar ao assunto. Eu vi a torcedora se desculpando, pedindo perdão em uma das entrevistas. Uma das entrevistas. Eu não vi todas, eu não vi ela na Fátima Bernardes, eu não vi ela em outros lugares. Eu vi em uma entrevista na qual ela abria a boca a chorar, pedir perdão. E, detalhe, eu vi ela pedindo mais perdão pro Grêmio do que pro próprio jogador Aranha. Então, assim, cara, pelo que eu vejo, a pessoa não tá muito arrependida, ela tá, assim, arrependida pelo todo o borocô, por todo o borocochô que tá dando em cima da cabeça dela. Ela foi totalmente infeliz porque tinha muita gente xingando, mas a câmera só pega uma pessoa e pegou ela naquele momento, então é ela que vai ter que se fuder. E aquele negócio, cara, preconceituoso todo mundo é, velho. Porque assim, Deus, no momento que você entra no estádio xingando São Paulino de viado, corintiano de ladrão, palmeirense de porco, até porque eu sou palmeirense, eu tomo banho todo dia, seu filho da puta. Tirando essas coisas aí, velho, todo mundo é preconceituoso. Que chamar o goleiro de macaco é uma coisa muito mais pesada, foi uma coisa muito mais forte, foi.
E que tem que acontecer alguma coisa logo aqui nesse Brasil? Tem. E talvez isso seja o início. Pra que as pessoas vejam que aqui nessa porra do Brasil não é tanta bagunça assim, tá não? Mas é esse o meu recado. Cara, racismo é crime. Se você tá vendo essa porra acontecer, denuncia. Se você tá sofrendo racismo, cara, procura uma delegacia, procura a polícia, meu irmão. Então essa é a minha opinião. Se você gostou do vídeo, deixa aquele like. Se você quer comentar alguma coisa sobre os assuntos, comenta aqui embaixo. Se você ainda não tá nas minhas redes sociais, é muito importante, me adiciona lá no Face, no Twitter, Google Mais, que por lá eu sempre divulgo meus vídeos. Se inscreveu no meu canal, se inscreve. Eu sou o Palito, toda quarta e sábado eu tô aqui. Um abraço, fica com Deus e fui!